Alô, eu não tô bem, eu tô passando mal Eu não tô bem, eu já disse que eu não tô bem Calma, pelo amor de Deus, respira, respira Alô Jimmy, eu não quero morrer Cala a boca, a gente não vai morrer Alô Jim! Amém, fui escutado Jim, socorro O que, que tá acontecendo? A gente tá preso no elevador Que elevador? O elevador Tá, qual é o elevador? Aquele de aço Nossa, você ajudou muito É aquele que toca a música da Ave Maria Ave Maria! O spa? O que, que vocês estão fazendo no spa essa hora? Limpeza de pele. Massagem nos pés. Ah, claro, eu mereço. Ai! O que foi? Dinha luz pifou. Ai, socorro, não vejo nada, socorro! Gente, mantenham a calma, pelo amor de Deus. Dia, <laughs> a gente vai morrer! J-hope! Não quero morrer! Menino! Ainda tenho muito para viver! Eu não tô vendo nada. Pelo amor da Santa Josefina, parem de gritar e liguem a lanterna do celular. Tô calmo. Tô bem. Tá. O que, é que a gente faz agora? Uh, aperta o botão de emergência do elevador. Botão de emergência, tá. É o vermelho ou o azul? Ah, eu acho que. Ah! Ai, menino, o que foi? Jimmy, você tocou no meu braço. Que braço? O meu braço. Claro que não, porque eu tô acreditando no teu braço. Ai, eu não sei, alguma coisa tocou no meu braço Só tem nós dois aqui de roupa Então o que é que tocou no meu braço? E eu vou saber? Silvio Santos, é você! Minha Santa Josefina, dai-me paciência Assim ah, só tô avisando, né, que essa pegadinha já não tá mais engraçada, tá? Obrigado de nada O oxigênio está indo embora, a gente tem que respirar Fiquem quietos, ou vão morrer mais rápido Quê? Brincadeira, só tô descontraindo A luz voltou! Amém, Santo Jorge? Ae! Am... Porra, oh, a gente vai viver! A gente vai morrer!